pro Gustavo TV! Beleza! Hoje vamos gravar tipo de criança sozinha em casa, sem pai, sem irmão. Tudo saiu, só tá você em casa. O que você faria? Eu fico só jogando videogame, gente. Eu não tenho muito o que eu fazer. Mas hoje eu vou mostrar várias crianças pra ver o que ela faz, entendeu? Então já vai deixando seu like, se inscreve no canal, me siga nas redes sociais e... Não esqueça de gostar do TV Games, não sai muito bem, só tudo aqui no link na descrição, hein? Roda aí, Sonic! Gu, tô indo, tá? E passa sozinho. Tchau! Tchau! Tchau, pai! Nunca deixa com medo, fala que é só com leite, né? Só com leite aqui, pode comer tudo também. A gente come puro. E eu como puro. E deve voltar já já. Sim, sim. É bom. Muito bom. Vamos uma colher. Nutella. É um sonho ficar sozinho em casa. Acabei de realizar um sonho. Oi, sujinha aqui. Para o super pulo! Ai, agora foi alto! Agora eu vou ficar a tarde toda jogando videogame. Ah, não! Vai estar jogando Fortnite. Que azar, hein? O que eu faço agora? Já sei! Lá na cama. Ai, coisa boa! Não dá pra pular na cama. É engraçado pular na cama da minha mãe e do meu pai. Olha, não tem. Você nem tá tão alto. Uou! Aí. Aí sim, hein? Olha! Eu vou esquecer o óculos. Agora o que eu faço? Já sei. Papai nunca deixou tomar banho na banheira. Ixi, papai chegou.
E aí, pô? Se comporta. Tá cansado? Gostei. Tá cansado? Eu tô! Tava comentando alguma coisa? Não. O que esse negócio tá fazendo aqui no chão? É pra fazer piquenique. Piquenique? Sim. Fazer? Du, oi? Essa sujeira aqui. Olha o chocolate. Que sujeira? Que? Esse monte de chocolate aqui caído aqui. Eu não fiz isso. Você tentou fazer leite, alguma coisa? Sim! Eu tentei fazer leite. E fez? Fiz. Tomei. Nossa, tem que limpar, né? Tudo sujo. Você aprontou, hein? O que foi? Fiz leite pra mim. Boa. Deixou a televisão ligada. Eu tava jogando. Tava jogando? Não tem ninguém jogando aqui. Tava lá na frente. Eu não tinha saído. Ah, cadê o controle? Se ligar, né? Gu! Oi! Essa cama toda bagunçada, cheia de marca de pé. Ah, foi um amigo meu. Como assim, amigo seu? Ele brincou. Daí eu falei, eu vou pular na cama. Daí ele foi lá e pulou. Gu, você tá mentiroso, para. Ai. Que mentira. Você pulou na minha cama, cara. Eu não pulei nada. Não pode deixar você sozinho, cara. Claro que vai, tá? Pode vai para o filho, eu juro. Gu, eu só fui buscar um negócio na portaria. Foi um amigo meu. Então foi isso, galera. O que você apronta quando você tá sozinho em casa? Eu vou lá, pego o Todd. Né, gente? Eu sempre faço isso quando meu pai e minha mãe saem. Porque eles não deixam eu comer Todd. Então, vou fazer isso escondido, né, gente? Like, se inscreve no canal, me siga nas minhas redes sociais e fui!